Agora, a infância da senhora, mesmo a família católica, foi uma infância próxima da igreja ali? Foi tranquila, uma criação tranquila? Como que foi ali a irmã Zélia antes dos 10 anos? A minha infância foi muito tranquila, né? Eu São muitos irmãos? são muitos irmãos, nós somos em sete. Eita! Eu sou a filha mais velha. Mas além de ser muitos irmãos, ainda tinha os irmãos do meu pai, né? Minha mãe não, minha mãe só teve um irmão, né? Por parte de pai e mãe, minha mãe só teve um irmão e uma irmã. Mas os meus o meu pai, ele teve vários irmãos também e teve vários sobrinhos. Então a minha vida de infância eu tinha muita convivência com os meus primos, que era bastante. Então eu era bem amada por todos e acredito que é por isso que hoje assim eu tenho esta facilidade muito grande de convivência com a pessoa masculina, por causa já desde a minha infância, eu já convivo, né? Eu tive três irmãos e mais os meus primos todos, então eu brincava mais junto com eles. Tanto é que meu pai era jogador de futebol e eles gostavam de ir para o campo, me levavam junto. E também foi outra coisa que cresci gostando de jogo, né? De Mas o futebol. pai da senhora jogou profissionalmente? Não profissionalmente, não, mas ele jogava assim Ali, aqueles campeonatos naqueles ali. campeonatos da cidade, e depois meus irmãos também cresceram jogando. E a senhora também jogava no meio deles? Não, eu nunca fui de jogar, mas eu Não. sempre gostei Sempre gostou. Que de time que a estar senhora junto. torce? Eu torço para o time que meu pai sempre torceu e me ensinou a torcer, Santos. Ah, foi Santos? Sempre. Ah, rapaz, E sempre. meu pai sempre foi fiel a esse time, né? E Quando depois de Freira, continuou amando o Santos. Continuei amando o O Santos. Santos, o time e o Santos E na é igreja. isso que eu falei hoje, né? Muito mais agora eu entendo, né? Por que que eu já tinha que torcer pro time do Santos? Porque já era um caminho de continuar torcendo para todos o time maior, que é a eternidade, né? Tô torcendo para um dia também levantar essa bandeira. Na vida religiosa, só a senhora na família? Só eu. E Eita. aí que foi, né? Uma ruptura muito forte, porque na minha família a tradição é casar. Eu desconheço assim alguém que ficou solteira, que não casou. Todo mundo casa, em casa nova, todas as assim os meus primos, minhas primas, todo mundo casa e casa muito novo. Então, quando eu tive essa escuta de Deus, que era para mim ser uma religiosa, foi um susto, né, muito grande para minha mãe, para minha família, para toda minha meus parentes, porque ninguém nem acreditava, né, que pudesse, né, ter uma pessoa na família que pudesse ser religiosa. Então, assim, eu não conheço ninguém que foi ou que é. Então fui aquela que veio mesmo para fazer a diferença.